É, galera, olha. Primeira entrega do Paraíba na minha mão, viu? Primeira entrega do Paraíba na minha mão, ó. A estrutura aqui é rápida, ó. Aqui vai pro meu amigo Marquinho da Vila, Reinaldo. Pra meu amigo Caxim. Pra Kibimba, que botou essa peça na minha mão. Jackson do Lagoa de Véi. Vai pro meu amigo Vandinho. Vai pra Lipa. David. Pra toda a galera aí, viu? Aldo de São Pedro, meu amigo Sidney do grupo, Cabral, Vagesso de Serra da Formiga, viu? Toda a galera aí. Aí pro meu amigo lá de Junho, de Santa Maria, viu? A data hoje é, deixa eu olhar aqui. A data hoje é 19 de janeiro de 2022. Paraíba na pegada, viu? Obrigado aí a... Agradecer primeiramente a Deus, né? Sabia que tudo ia dar certo. Valeu, galera. Tchau e obrigado.